Oi, galerinha da nova geração, o meu nome é Vinícius, eu sou do quarto ano B e minha professora é Alexandrina. Hoje eu estou aqui no Dia Internacional da Mulher junto com a minha mãe para fazer uma entrevista com ela. Qual a melhor coisa de ser mulher? Usar maquiagem, usar salto alto. Conseguir fazer tudo ao mesmo tempo, coisa que os homens não conseguem fazer. É próspera, vida longa, nossa vida é mais longa que a dos homens. Mas o melhor de tudo é você poder gerar uma vida, é ter filhos. Acha que as mulheres podem ter os mesmos direitos dos homens? Olha, eu acredito que as mulheres fazem coisas boas tão quanto os homens. Tem coisa que os homens fazem melhor e tem coisa que mulheres também fazem melhor. Mas acho que cada um tem que ter o seu direito, ser respeitado e ser reconhecido pela sua atividade. Qual a sua desculpa preferida? Tá muito pesado, eu sou frágil, não consigo. Hoje tô tão cansada. Ai, que dor de cabeça. Qual mentira que toda mulher conta? Ah, essa é muito fácil. É bem baratinho, não vou gastar quase nada. Amor, vamos fazer a festa das crianças? Vai ser só um bolinho e refrigerante. Quando vai ver... O que você não deixa de fazer em seu final de semana? Curtir a família, com meus filhos, marido e assistir um bom filme. O que você devia a ser eu mais jovem? Eu não mudaria nada, faria tudo de novo. Quem é a maior influência em sua vida? Deus, primeiramente, minha família e minha mãe. Qual mensagem você gostaria de deixar para os homens e as mulheres no Dia Internacional da Mulher? Vive intensamente todos os momentos ao lado de quem você realmente ama. Tenha mais empatia, amor e compaixão ao próximo. E curta a família. Muitos beijinhos nos filhos, na família, no marido, nos cachorrinhos. Dá tchau, Dara, que mas é a menininha da casa. Tchau! Feliz Dia das Mulheres, mãe. Te amo, filho.